Boa tarde a todas e a todos. Eu sou a professora Flávia Rocha, falo daqui da Universidade Federal do Acre, e estamos aqui para mais uma atividade do nosso terceiro Copen Norte, com muita alegria, né? Esse Copen está cheio de novidades, de encantos, que tanto enchem os nossos olhos, né? De beleza e desses compartilhamentos. E essa é uma mesa muito especial, é uma mesa em que algumas obras vão estar sendo lançadas e nós vamos ouvir, ter a oportunidade de ouvir os autores dessas obras, falar um pouquinho sobre elas, né? Sobre um pouquinho do histórico, do resumo do que elas tratam. E eu vou apresentar rapidamente os autores e eu vou chamar cada um deles para poder falarem um pouco do seu trabalho, né, das autoras e dos autores, e eu vou, à medida que eu for apresentando, eu vou convidando, e desde já eu agradeço imensamente as pessoas que também estão assistindo pelo YouTube, né, agradeço mais uma vez a toda a organização do Copen Norte, que muito tem se empenhado ao longo do ano para que ele fosse essa realidade que tanto tem nos enriquecido nessa semana, né? A gente está aqui participando das mesas, das palestras, das conferências, dos grupos de trabalho, das sessões temáticas, né, dos minicursos. Parabéns, muito obrigada a toda a organização, a todas as pessoas que têm trabalhado, né, para que esse Copen fosse a realidade tão bem-sucedida, né, que tem sido. Então, eu quero chamar a Carolina Corbellini Rovaris, perdoe-me se eu tiver errado a pronúncia desse último nome, que é autora do livro Nos Rastros dos Sujeitos Diaspóricos, Narrativa sobre a Diáspora Africana no Ensino de História. A Carolina é mestre em Ensino de História pela Universidade do Estado de Santa Catarina, defendeu sua dissertação em 2018. Graduada em História, tanto é bacharel como é licenciada pela Universidade do Estado de Santa Catarina, né, e graduou-se em 2015. Atualmente é pesquisadora associada ao Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros Negro e Educação da Uniplac e professora de História do Ensino Fundamental no Centro de Educação Aprender Brincando, de Lages, Santa Catarina. Tem experiência na área de história, com ênfase em história do Brasil, atuando principalmente nos seguintes temas: diásporas, populações de origem africana, diversidade, ensino de história. Além da professora Carolina, né, nós também vamos ver e assistir o lançamento do livro Colonialidade Normativa, pelo Leandro Fonseca Miciato, que possui mestrado em psicologia na Universidade Federal de Rondônia, UNIR, na linha de pesquisa em saúde e processos psicossociais, possui graduação em psicologia pela Faculdade de Ciências Biomédicas de Cacoal, desde 2012, é vice-líder do LARIS, Laboratório de Relações Interpessoais e Saúde do Departamento de Psicologia da Universidade Federal de Rondônia, UNIR. Atualmente é analista processual na especialidade de psicologia, Tribunal de Justiça do Estado de Rondônia, docente do curso de psicologia da Faculdade de Ciências Biomédicas de Cacoal, Facimed, e doutorando em desenvolvimento e perturbações da linguagem pela Universidade Fernando Pessoa, Porto, Portugal. E nós temos uma outra obra também, que é uma obra organizada, né, chamada Poemas de uma Vida Inteira, de autoria de José Pereira, organizadas por Ana Lúcia Pereira e Francisco Gonçalves Filho. A Ana Lúcia Pereira é doutora em psicologia pela Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, Faculdade de Ciências e Letras, Campus de Araraquara, com pós-doutorado em Educação, junto ao Departamento de Educação da Faculdade de Ciências e Letras, Unesp Assis. Professora adjunta nível 4 da Universidade Federal do Tocantins, UFT, mestre em História pela Unesp, Campus de Assis,
especialista na área de violência doméstica contra crianças e adolescentes na USP, bacharel e licenciada em Ciências Sociais pela Unesp, campus de Marília, membro do grupo de pesquisa do CNPq, grupo de trabalho do NEP, PCL, Araraquara, Clandim, Beade, membro do grupo de extensão e pesquisa Igualdade Étnico-Racial e Educação, é docente no curso de Direito e leciona as disciplinas de Sociologia Geral, Metodologia Científica e História do Direito, dedica-se aos estudos da população negra com ênfase aos temas ligados à educação, promoção de igualdade racial, segurança alimentar e nutricional, cultura e direitos humanos, ativista junto aos agentes da Pastoral Negros do Brasil. E o Francisco Gonçalves, que também é organizador da mesma obra, Francisco Gonçalves Filho é doutor em Educação pela Universidade Federal do Pará, desde 2016, mestre em Educação pela Universidade Estadual de Campinas, desde 2003, bacharel e licenciado em História pela Pontífice Universidade Católica de São Paulo, desde 1995, é professor efetivo na Universidade Federal do Tocantins, leciona e investiga o campo da cultura, educação e história afro-brasileira, assim como a avaliação institucional da UFT e das instituições federais de ensino superior. É coordenador do projeto de extensão universitária Jogando Capoeira Angola, Quebrando Preconceitos, é coordenador do NEAF, que é o Núcleo de Estudos Interdisciplinares da África e dos afro-brasileiros da UFT, docente nas disciplinas obrigatórias e eletivas do curso de pedagogia, disciplinas eletiva, noções de capoeira como expressão afro-brasileira, dimensões pedagógicas históricas, intergeracionais, políticas, musicalidade e movimento, e como disciplina obrigatória, tem ministrado a disciplina Educação e Cultura Afro-Brasileira e História da Educação Brasileira. Então, nós vamos começar né, pela ordem aqui das apresentações, que é ouvindo a Carolina falando sobre o livro Nos Rastros dos Sujeitos Diaspóricos, Narrativas sobre a Diáspora Africana no Ensino de História. Carolina, parabéns pela sua obra, e eu já estou passando a palavra para você, para nós podermos ouvir um pouco mais sobre o seu trabalho. Obrigada, professora. Boa tarde para os que estão aqui, colegas, juntos comigo, a todas e todas que nos assistem nessa mais uma edição aí do Copene Norte. Então, hoje eu vim comentar um pouquinho, apresentar sobre o livro que eu lancei esse ano, então, Nos Rastros de Sujeitos Diaspóricos, Narrativa sobre a Diáspora Africana no Ensino de História. Esse livro, ele é resultado, na verdade, da pesquisa que eu realizei durante o meu mestrado. Eu fiz um mestrado profissional em ensino de história pela UDESC, mas, na verdade, o Prof. História, ele é um programa nacional, que tem como objetivo que professores da educação básica possam discutir teorias e práticas do ensino de história e aprofundar um pouquinho mais sobre alguns temas de pesquisa que nos é muito caro. Então, o livro ele surgiu a partir de uma pesquisa que eu já vinha realizando desde a minha graduação, que era perseguir, encontrar rastros, sujeitos de origem africana na diáspora, mais especificamente no sul do Brasil, em Florianópolis, capital de Santa Catarina. Então, o livro ele tem como objetivo apresentar uma proposta de ensino no qual esses sujeitos sejam protagonistas da história. Muito me incomodava, como professora da educação básica, que geralmente nas aulas de história a gente costuma ouvir e falar sobre fatos, acontecimentos e datas, mas pouco nós ouvimos falar os nomes das pessoas que fizeram tudo isso acontecer. E ainda mais quando a gente fala de história da África e cultura africana e afro-brasileira, isso é mais pertinente ainda. Nós pouco sabemos os nomes desses sujeitos que fizeram parte da história do Brasil. Então, o livro ele surgiu como uma proposta para pensar uma didática de ensino em que esses sujeitos estivessem sendo vistos como protagonistas de sua própria história. E mais que isso, que os estudantes pudessem, a partir de uma investigação de fontes, né,
documentos históricos, descobrirem, perseguirem as experiências desses sujeitos que viveram aqui, então, no sul do Brasil. O livro, ele traz como perspectiva um ensino de história em que a gente pode pensar numa hermenêutica do cotidiano. O que isso significa? É que nos detalhes são nas estratégias, nas negociações, nos vínculos de solidariedade que esses sujeitos tinham na cidade de Desterro, que na época se chamava assim, Florianópolis, lá no século XIX, permitia a eles conseguirem conquistar as suas liberdades dentro de um contexto escravista. Então, o livro ele traz quatro protagonistas. Nós temos o Augusto, que é, eu costumo dizer para os meus alunos que é o meu personagem favorito, mas que é o da ilustração da capa. Nós temos o Antônio da Costa Peixoto, o Francisco de Quadros e o Manuel Luiz Leal. Então, a partir de uma investigação de documentos históricos, é possível a gente encontrar esses sujeitos andando, fazendo negociações pela cidade de Florianópolis no século XIX. E foi a partir dessa pesquisa em história que eu consegui reescrever um pouquinho da história de cada um desses sujeitos. E o objetivo do livro, então, era apresentar uma proposta em que os estudantes pudessem fazer isso por si próprios. Para a construção desse livro, então, a gente tem três capítulos. No primeiro capítulo, eu faço uma discussão para pensar a legislação sobre o ensino de história e cultura africana e afro-brasileira, mais especificamente na disciplina de história. Porque a gente precisa levar em consideração que, se hoje nós temos uma lei, a 10.639, que foi aprovada no ano de 2003, que torna obrigatório o ensino de história e cultura africana e afro-brasileira nas escolas, é porque isso era uma demanda muito antiga do movimento negro brasileiro para que a agência desses sujeitos fosse reconhecida e valorizada no ensino. A gente sabe que é na educação básica que muitos estereótipos, preconceitos, saberes vão ser discutidos. Então, eu acredito que é por meio da educação que a gente consegue formar uma sociedade mais igualitária e mais justa. Então, o primeiro capítulo ele vai debater sobre como a legislação, ao longo da história brasileira, ela vai se adequar as demandas, principalmente que o movimento negro exigia naquela época, para a gente ter uma educação mais plural. Uma vez, então, que é contextualizado a legislação da educação brasileira sobre história e cultura africana e afro-brasileira, eu passo para o segundo capítulo, que é o meu preferido, em que aí sim, a partir da pesquisa histórica, de conceitos, então, eu vou trabalhar com a trajetória específica desses sujeitos. E algumas perguntas vão ser problematizadoras nesse sentido. Eu buscava descobrir como o Antônio, por exemplo, que era um senhor de 80 anos lá no século XIX, conseguiu conquistar a sua liberdade e, ainda mais, ter um pedaço de terra em seu nome, aonde ele conseguia comercializar café e viver bem naquele período que tanto era violento para ele. Eu também me pergunto nesse capítulo como esses sujeitos se identificavam naquela época. Porque no século XIX, a gente ainda não vai ter a especificação negro para esses sujeitos. Os documentos nos vão apresentá-los como africanos, de origem africana, pretos, muitas vezes, de nação mina. Então, vai ser assim que esses sujeitos, aqui na diáspora brasileira, ou seja, depois de saírem do continente africano, ressignificarem a sua cultura, vão se ressignificar enquanto identidade aqui. Muitas vezes vai ser aqui no Brasil que pessoas como Augusto vão se perceber como africanos, porque era dessa forma que as pessoas o identificavam naquela época. E é por meio dessas identificações que esses sujeitos vão travar lutas para tentar melhor viver naquela sociedade. Eu também me pergunto quais eram os vínculos de solidariedade que o Francisco de Quadros fez naquela época em Nossa Senhora do Desterro para melhor sobreviver. Francisco de Quadros era muito conhecido na cidade. Era um homem quitandeiro.
Isso significa que ele tinha muitas vendas pela cidade, onde ele vendia os produtos que ele mesmo plantava, alguns quitutes, e assim ele conseguia sobreviver. E por fim, eu me pergunto o que significava ser livre, ter liberdade para o Manuel, no século XIX, num contexto escravista. Uma característica importante de todos esses personagens é que, ao longo do período em que eles permaneceram na diáspora brasileira, todos conseguiram alcançar a sua liberdade. Infelizmente, não foi possível encontrar quando nem de que forma eles alcançaram, mas, quando eles faleceram, eles já eram homens libertos na diáspora. Então, eu me pergunto também como era ser liberto naquela época. E algumas coisas eu consigo traçar, então, mas que eu vou deixar aguçar um pouquinho da curiosidade para vocês que estão me vendo e ouvindo. O terceiro capítulo do meu livro, ele traz a proposta didática em si. Como trabalhar com trajetórias de sujeitos africanos em sala de aula para reconhecer a sua agência na história e dar visibilidade às suas experiências. Para isso, então, a partir da pesquisa histórica que eu realizei, foi desenvolvido um site que eu gostaria de compartilhar com vocês. Este é o site Narrativas sobre a Diáspora Africana, na qual professores e estudantes vão se deparar com, ao fundo, um mapa, né, um desenho, na verdade, de Nossa Senhora do Desterro, feito por um pintor da época, o Debré, e alguns pontinhos de localização. Nós temos como guia do nosso site o Augusto, que é um dos protagonistas dessa história. E o objetivo do site, então, é que, a partir de cada um desses pontos, professores e alunos possam descobrir mais sobre o cotidiano de um desses sujeitos naquela época. Então, um desses primeiros pontos é o cotidiano de Augusto. Ao clicar em Leia Mais, o professor e aluno, aluna, vão se deparar com várias etapas de investigações, de questões, da leitura de documentos de época, de mapas, então, que vão localizar Nossa Senhora do Desterro no século XIX, e também o provável, né, o possível lugar de qual o Augusto veio parar aqui depois. E a partir dessas atividades de investigação, os nossos alunos eles vão descobrindo um pouquinho mais sobre a história desse sujeito. Até que depois, ao passar por todas as etapas e ter descoberto um pouquinho mais sobre as suas experiências naquela época, o estudante possa ele mesmo construir uma narrativa em que o Augusto seja protagonista dessa história. O site, ele foi construído então a partir de literaturas que já existiam sobre o tema, então uma pesquisa bibliográfica que foi realizado, mas principalmente a partir dessa pesquisa de documentos de época. Obviamente, eu não tenho pinturas, né, desenhos, retratos desses sujeitos. Porém, a ilustração de cada um deles foi feita de acordo com o que os documentos me deixaram de pistas. Então, por exemplo, o Augusto, que é um dos nossos protagonistas, ele está vestido com as roupas que foram inventariadas lá no documento de arrecadação de bens que foi realizado após o seu falecimento. O Augusto, ele tem algumas marcas no rosto que diziam um pouquinho da sua identidade naquela época. Era tipo de escarificações comuns para alguns povos africanos. E o Augusto tem junto consigo um objeto, que é um banquinho com gaveta, porque conta o inventário do Augusto de que, após o seu falecimento, quando as autoridades foram até sua casa para descobrir o que ele tinha de bens para inventariar e ver se algum herdeiro, né,
iria requerer esses bens, se encontrou dentro desse banquinho com uma gaveta uma pequena fortuna, incomum para um africano do século XIX, mas que com certeza tinha muitas expectativas e sonhos a realizar quando um dia pudesse de fato usufruir da sua liberdade, quiçá voltar para o continente africano, de onde foi sequestrado e resgatar aquilo que ficou para trás. Então, com o site, eu tenho a proposta de trazer para os meus estudantes a sensação, né, os sentimentos, as experiências de que essas pessoas que realmente viveram, fizeram parte da nossa história, passaram. Então, o grande objetivo do site é fazer com que os estudantes se aproximem de uma narrativa histórica, a partir de uma pesquisa, e que eles possam valorizar a agência desses sujeitos na história. Eu vou mostrar para vocês também as outras ilustrações dos outros personagens, para deixá-los um pouco mais curiosos para descobrir mais sobre essa história. Nós temos o Manuel Luiz Leal, que é retratado aqui então com uma viola, que foi descrita como um bem precioso seu, e também com uma imagem de Nossa Senhora. Quem sabe Manuel rogava por dias melhores para Nossa Senhora, ou talvez ele fizesse parte de uma irmandade, a Irmandade de Nossa Senhora do Rosário, muito comum Brasil afora, né? Conhecida como uma irmandade na qual muitos africanos e afro-brasileiros se reuniam para traçar estratégias para melhor sobreviver na diáspora. Nós temos também o Antônio, que eu gosto de dizer para os alunos que é o nosso senhor, o nosso idoso, pois alguém, né, para ter 80 anos no século XIX, era alguém muito forte para sobreviver àquele período, as intempéries pelas quais ele teve que passar. E, por fim, nós temos o Francisco de Quadros, a quem chamavam de mestre em Nossa Senhora do Desterro, por ser um homem de muitas posses e muito conhecido entre os comerciantes da cidade. O livro, então, ele vai apresentar toda essa proposta, né, para ser trabalhada em sala de aula. O professor que encontra o site Trajetórias da Diáspora, muito possivelmente, vai fazer outras leituras, vai traçar outras estratégias a partir do seu próprio conhecimento. Então, o site, ele tem o objetivo de traçar um caminho, mas que não é fixo. O meu desejo é que cada professor possa fazer a utilização do site e ampliar ainda mais os seus horizontes para trabalhar o tema em sala de aula. E além disso, é importante dizer que este livro ele tem uma territorialidade, que é no sul do Brasil, porque geralmente nós costumamos nos referir à diáspora africana, quando pensamos em século XIX, na época do Império e da colonização, geralmente nos lembramos das experiências do Nordeste, que é algo mais comum. Não que no Nordeste isso não seja importante, com certeza é, mas também é de fundamental importância nós sabermos que no sul do Brasil também tivemos essas histórias, também tivemos personagens, sujeitos de origem africana, que ajudaram a construir a nossa região e que fizeram parte da nossa história e precisa ser valorizado. Então, o livro ele tem esse objetivo de reconhecer a agência desses sujeitos, principalmente em se tratando do sul do Brasil. E eu desejo que ele possa, né, alcançar outros mundos, outras estratégias de trabalho em sala de aula e que a gente possa, a partir da educação, construir um mundo mais livre, justo e igualitário. Eu agradeço pela escuta e pela partilha de to com todos. Professora Carolina, nós é que agradecemos, né? Eu também sou da área de história, então é muito lindo para nós, para todas as pessoas, mas para nós historiadores que somos muito apaixonados por ouvir, né, as histórias por outras pessoas, né? Eu sou uma apaixonada por histórias desde que eu era criança, assim, por meio dos meus pais,
que usavam muito de contação de histórias regionais e da nossa própria história do estado do Acre, né, transformada em histórias para crianças. Então, é muito prazeroso ouvir, né? Eu já estou bem animada para ler o seu livro. Eu imagino que todas as pessoas que a ouviram aqui nesses instantes, né, nesses curtos instantes, ficaram com a mesma motivação que eu. Muito obrigada por compartilhar conosco um rápido resumo do que é a sua obra. Muito obrigada. E a professora Carolina, ela vai ficar à disposição no final dessa roda de conversa para que nós possamos fazer perguntas e comentários, discutirmos um pouco da obra que ela acabou de apresentar, tá bom? E a segunda obra que nós vamos ouvir as apresentações é do professor Leandro Fonseca Miciato, como eu já o apresentei, né? Que vai nos apresentar um pouco do livro Colonialidade Normativa. Eu esqueci de falar no começo, mas cada autor, autora, tem 20 minutos, né? A professora Carolina usou até bem menos do tempo dela, embora tenhamos ficado aqui todos maravilhados, mas como são três obras, nós pensamos em 20 minutos para cada, para que as apresentações em geral durem uma hora e a gente tenha mais um tempinho para discussões por meio do chat, né? Então, professor Leandro, seja muito bem-vindo, parabéns desde já pela sua obra, e eu já passo a palavra para o senhor. Olá, boa tarde a todas, a todos, a todes. É um prazer imenso participar do terceiro Compêndio Norte. Ouvir a professora Carolina foi estimulante. Eu sou muito grato por sua fala, pela sua pesquisa, pelo resgate da memória, sempre tensionada para os perímetros do esquecimento, a memória afrodiaspórica negra. A sua contribuição, ela é ímpar, né, contra o memoricídio, o epistemicídio, que os corpos e as vidas das identidades subalternizadas em nosso país, elas sofrem diuturnamente, e mais especificamente, né, as populações negras que têm toda a sua trajetória, todo o seu pensamento, saberes e experiências, né, periferizados de tal modo que são esquecidos a partir de políticas do esquecimento. Então, assim, foi muito gratificante, né, ver o seu trabalho, a minúcia, e eu gostaria de iniciar falando sobre sua obra e agradecendo por sua dedicação e por sua intenção em transformar sua pesquisa em livro, né, disponibilizando a todos nós essa riqueza de todas essas personagens, todas essas vidas negras. Bom, e eu estou aqui, eu sou para falar do Colonialidade Normativa, está aqui, esse livro lançado pela editora Apris no início do mês de agosto, é para mim uma obra muito especial por algumas razões, é o primeiro livro que eu escrevo e tem um sentido simbólico muito importante. Eu sou da região norte, nascido aqui em Rondônia, no interior do estado, numa cidade chamada Pimenta Bueno. Nasci e cresci aqui, tenho minhas raízes todas emaranhadas no chão amazônico, na vida amazônica. Estudei aqui, sempre aqui. Sou filho de pais, né, negros. De colonizar a terra, e aqui nos tiveram, e hoje nós somos uma linhagem que pensa diferente, pensamos em proteger os ecossistemas, né, proteger a riqueza amazônica, porque nós já temos uma identidade bem estabelecida aqui, firmada aqui. Meus pais, né, são filhos de pais analfabetos, eu sou neto de analfabetos. Nós somos de uma linhagem que o direito à educação foi interditado desde a Gênese, né? Então, escrever para mim, pesquisar, falar, né, é um ato de liberdade e de transgressão de todo esse sistema que adensa sobre nossas vidas, né, em posições de morte, de esquecimento, né, de violências múltiplas que nós experimentamos a partir da cor da nossa pele, do lugar social que nós somos colocados e assim, né, de todas essas questões de desigualdades estruturadas
que são amplamente, né, pulverizadas em nosso país. Bom, e do que se trata a colonialidade normativa? Primeiro eu gostaria de falar sobre algumas questões da colonização e da colonialidade. São termos diferentes, né? Então, a colonização diz respeito ao período inaugurado com a invasão nos territórios indígenas, né, da América, das Américas, logo após, né, a sua descoberta em 1492, e que instaurou aqui um sistema e uma política de ocupação, de devastação e de opressão que distinguia, né, colônia e metrópole, e a partir disso exauria das colônias suas riquezas, seus saberes, sua cultura e, de todo modo, todo o seu potencial. Por volta do século XIX, né, a maior parte das monarquias que estavam aqui distribuídas pela América Latina conseguiram sua independência e encerra esse período político, mas alguns pensadores latino-americanos, aí por volta dos anos de 1990, começam a produzir uma série de discussões ao afirmarem que a colonização exauriu-se enquanto um sistema político, mas os sentidos e os seus valores estavam presentes como reminiscências por meio de um novo padrão de poder, que é o que o Aníbal Quijano chamou de colonialidade. A colonialidade, então, diz respeito a um sentido, a um modo de ser, a uma cosmovisão que está entranhado na modernidade, que suscita, reedita e reativa recorrentemente as nossas experiências coloniais de degradação e de violação, principalmente da natureza e das identidades que foram enunciadas naquele sistema como identidades periféricas, inferiores, zoológicas, subalternas, né? É sob esse terreno de inferioridade que surgem as identidades negras, ameríndias, indígenas, né, e outras tantas que vão sendo vislumbradas como inferior àquelas do cidadão europeu branco. Bom, a partir dessa noção de colonialidade, um pensador chamado Walter Mignolo, ele produz um conceito interessantíssimo, que é o de diferença colonial. Na proposta de Walter Mignolo, ele diz assim, olha, a colonialidade do poder do Aníbal Quijano explica muito bem o que aconteceu a partir da nossa experiência colonial. Só que ele entendia que havia um elemento antecipatório que favorecia a produção da colonialidade, que é a diferença colonial. E o que consiste a diferença colonial? Quando histórias e projetos que antes eram locais à Europa, são forçados na América como projetos globais e narrativas globais. Mas, ao fazer isso, as narrativas, os projetos, as cosmovisões ou as cosmopercepções dos sujeitos colonizados, elas precisam ser evadidas. Elas, então, são anuladas, invisibilizadas. Elas vão para os subterrâneos, elas são obscuras, digamos assim, apagadas pela opressão colonial. Então, ele diz que a diferença colonial trata-se desse processo de contraposição entre as percepções, os projetos e as narrativas. Bom, no meu livro Colonialidade Normativa, eu proponho um outro elemento. Eu digo, olha, o Aníbal Quijano tem razão, o Walter Mignolo também tem razão, ao meu ver, mas as explicações que eles trazem, ao meu ver, não são suficientes, porque precisa de um elemento prévio para que tudo isso aconteça, que é o que eu chamo de diferença ontológica. O que é a diferença ontológica? Ele é o processo substancial que garantiu a produção das assimetrias humanas que permitiram ao sujeito colonizador
implicar aos colonizados uma série de violências, de brutalidades, sem que esse colonizador estivesse acessível ao menor nível de empatia e compaixão. Porque quando ele via aquele corpo cair, aquele corpo sangrar, aquele corpo ser explorado, ele não via ali a dimensão de alteridade, ele não via ali a dimensão da semelhança, porque aquele sujeito não era para ele um sujeito em humanidade. Então, ao meu ver, há o que eu chamo de fratura ontológica, uma dicotomia ontológica que quebra o contínuo humanitário, humano, produzido, então, os sujeitos humanos e os sujeitos subhumanos. O sujeito desenvolvido, o sujeito primitivizado. O sujeito humano e o sujeito animalizado, né? Ou seja, o sujeito colono e o sujeito colonizado, né? Então, é essa diferença que vai garantir a assimetria da diferença colonial do Walter Mignolo, que vai garantir a colonialidade do poder do Aníbal Quijano. E da onde emana essa natureza, né, dicotômica do sujeito europeu, que quando encontra a pluralidade, a diversidade exuberante nas Américas e em África, torna-se totalmente aversivo àquilo, né? Nós temos relatos de Hegel que fala que os africanos são meros adereços da humanidade, como se fossem humanos subdesenvolvidos, em que sua cultura não é cultura, né? Ela é, na verdade, mitologia, quando que a arte dos povos indígenas não é arte, é apenas artesanato, quando as memórias dos povos, né, ancestrais, negros, indígenas, eles são apenas fantasias, né? Então, há todo um processo de desqualificação, porque esse outro que se manifesta, né, na negritude, na indigenidade, não é um sujeito humano. Então, eu penso que a diferença ontológica é o elemento central a desencadear isso, que já estava na cultura europeia. Então, a cultura europeia, ela não somente importa para o novo mundo novas práticas, novos métodos, novos procedimentos civilizatórios. Ela também instaura, junto a essas comunidades tradicionais, a esses povos originários, os seus grandes problemas, os seus grandes dilemas. Porque quando ela chega, né, nas Américas, os europeus perceberão indígenas vivendo muito bem com a questão da homoafetividade, ou vivendo muito bem com a questão do poliamor, né, com a questão múltiplos casamentos e assim por diante. Mas não eram questões nem um pouco resolvidas para eles. Então, é como a Maria Lugones, ao Oirum que Oirume, né, vai afirmar que os gêneros também são colonizados, né? Então, eles são importados e introduzidos como um veneno, né? Um câncer que se espalha sobre os territórios que são, então, explorados. Então, esse é um dos conceitos que eu trabalho no livro. E aí, a partir disso, eu tenho a noção do seguinte, de que se há uma fratura, uma diferença humanitária, é preciso haver crivos para isso. É preciso haver, então, demarcadores, enquadres que vão selecionar quem são os humanos e quem não serão os humanos. E quais são esses marcadores? Aí, esses marcadores são, obviamente, raciais, de gênero e de classe. Então, a brancura é um marcador, a cis-heterossexualidade é outro marcador e a burguesia um outro marcador de humanidade. Pessoas que interseccionam a brancura, a cis-heterossexualidade, a classe social burguesa, eles, então, têm um passaporte para um tipo de privilégio, para um tipo de experiência humanitária. Ele tem a seu serviço os sistemas de justiça, os sistemas de saúde, os sistemas de educação, tudo para ele configura a partir de um direito. Mas aqueles que destoam, que são disruptivos a essa norma, que são pessoas
de cor, e aí entram todos os latinos-americanos, né, os asiáticos, as pessoas afrodescendentes, negras, africanas, indígenas, os cisgêneros, LGBTs, e os pobres, de um modo geral, essas pessoas serão tensionadas à periferia da ontologia humana. Elas vão para o outro lado da margem, elas vão para aquilo que Francis Fanon chama em Os Condenados da Terra, em zona de não ser. Né? Então, elas, quando ele diz lá em Pele Negra, Máscara Branca, que o homem negro não é um homem, né? Porque ele não está no estado ontológico de humanidade, ele está desnudado disso, ele está despido disso. Né? E torna-se mais complexo quando essas pessoas, né, esses subversivos às normas, eles então interseccionam esses marcadores de exclusão da humanidade. Aí eles estarão sujeitos a um tipo mais virulento de violência, de maior opressão, de maior exclusão e de aniquilamento. É como o que acontece com as mulheres negras, transexuais e de periferia. Né? Então, elas estão sujeitas a uma violência robusta, resiliente, profunda, quando elas interseccionam essas pessoas em seus corpos, todos esses destoantes de que são quadros humanitários. Então, sob esse sistema, noções que nos hoje são muito valiosas num sistema democrático, como direitos humanos, eles são discutidos a partir desse território. Né? Direitos humanos, há muito tempo, ele vigora, por exemplo, para uma parcela humanizada da sociedade. Né? Quem tem direito humano e quem não tem direito humano? Porque Abdias do Nascimento, já na década de 70, denunciava o genocídio da população brasileira com uma população que massivamente ela é tensionada à morte, agindo sobre ela um peso da necropolítica. Ou quando, por exemplo, o nosso ex-ministro da Educação, né, o Abraham Weintraub, diz numa reunião que tem horror à terminologia povos indígenas, ele tem total aversão a povos indígenas. Né? Da onde surge esse ódio? Esse ódio, a meu ver, surge na defesa da norma. O ódio está na defesa do perímetro, da fronteira normativa. Precisamos proteger a brancura, precisamos proteger a cis-heterossexualidade, que é o discurso mais ativo. Né? O atual presidente da República foi eleito sobre a narrativa de ideologia de gênero, proteção da família brasileira, do patriarcado. Então, é sobre isso, né? Essas violências, elas estão para proteger a norma. O racismo está para proteger a norma. A homofobia está para proteger a norma. E por isso que eu chamo de colonialidade normativa. Hoje em dia, cada vez mais, nós falamos assim, cis-heteronormatividade, né? Então, está cada vez mais forte esse discurso. Mas é importante entender que essa normativa surge dessa experiência colonial. É lá, nas entranhas da formação, no século XVI, né, da formação das Américas, do Brasil também, que ocorre esse processo. E aí eu trabalho com essas questões de modo interseccionados, e em um determinado momento eu discuto muito mais, obviamente, a dimensão da cis-heterossexualidade como normativa, porque eu estou utilizando o meu lugar de experiência de vida, né? Eu sou um homem negro, gay, da Amazônia. Então, eu estou nas periferias da periferia, né? Desse sistema mundo. Né? Nós estamos... A Amazônia é o palco das grandes invisibilidades mundiais. Quando se fala da Amazônia, se fala no incêndio, no desmatamento, se fala da extração ilegal de minérios, de madeira, mas nunca se fala dos povos. Nunca se fala da população, daquele sujeito que está negado dentro da sociedade, um total anônimo, aquele sujeito que morre todos os dias na Amazônia pela escassez de política, que teve o maior índice de evasão escolar durante a pandemia de Covid, porque nossas crianças não têm computador e internet. Né? Sobre isso não se fala, sobre que é a população, uma das populações no Brasil mais vulneráveis, né, em termos de segurança alimentar.
Isso não importa, porque um mogno, uma cerejeira, tem mais valor de mercado do que a vida de um cidadão amazônico, né? Então, sobre todos esses lugares, eu utilizo como instrumentos, né, para me alimentar nessas discussões. E quando eu discuto a cis heterossexualidade, eu também produzo um conceito que eu tento explorar, que é de homoafetividade cool. O que é isso? O sistema capitalista, ele está cada vez mais sofisticado nos seus meios de extrair das populações periferizadas tudo aquilo que elas produzem, né? Nos deixando apenas uma noção de vazio como lugar de existência. E isso acontece no movimento LGBT. Hoje em dia você vê no mês do orgulho LGBT empresas, redes de TV, empresas hoteleiras falando sobre diversidade e pluralidade. Mas quando você analisa as estruturas hierárquicas dessas instituições e até de instituições públicas, você vai perceber que as identidades periferizadas, subalternizadas, elas são excluídas. O discurso é apenas uma narrativa vazia. A homoafetividade cool significa produzir um lugar em que, para você ser aceito, você precisa performar as normas da cis heterossexualidade. Precisa ter um corpo tanquinho, precisa ser branco, precisa ter a expressão de gênero masculina para o homem, feminina, ou feminina para a mulher. Quando você e agrega isso, você tem uma passabilidade. Você chega a alcançar algum tipo de direito. Né? A homoafetividade cool esvazia de nós nossas pautas de reivindicação mais genuínas, né? Porque é apenas o sistema capitalista produzindo um meio de enriquecer. E quem vai enriquecer são as identidades hegemonizadas, né? Por fim, uma outra coisa que eu trabalho no livro é a dimensão de identidades, porque ela me é especial. Nós temos vários pensadores, inclusive a própria Judith Butler, que é uma importante pensadora na área da sexualidade, que fazem críticas ácidas sobre a questão da identidade, dizendo que há o problema das identidades. E muitas das vezes, esses pensadores e estudiosos e estudiosas trazem a noção de que identidade é um problema porque guetifica, separa ao invés de unir. Né, até uma própria linha, né, de esquerda marxista mais conservadora tece críticas muito, muito proeminentes nesse sentido, né, de que identidade nos coloca em separação. Nós temos que lutar pela verdadeira causa, que é a causa do cidadão trabalhador, do cidadão de periferia, do cidadão desvalorizado. Mas aí eu trago uma questão, né? A questão é o seguinte. Se você veste uma camisa do Flamengo, você produziu identidade. Se você é vegetariano, você produziu identidade. Se você louva a Deus ou se você cultua os orixás, você produz identidade. Ao meu ver, identidade é uma dimensão ontológica do sujeito. Os menores passos de nossa vida constroem uma identidade. E aí, então, eu me aproprio da obra de Jean-Paul Sartre para falar identidades como ontológicas, identidades como uma expressão da vida. Então, o problema não está nas identidades. Ao meu ver, já começa por aí. O problema. Carro de som aqui perto. O problema está nos sistemas de poder, de opressão, que se apropriam das identidades para produzir desigualdades. Então, negros inferiores, indígenas inferiores, LGBTQIA+ inferiores. O problema não está nas identidades, o problema está no sistema. E quando a gente fala que o problema está na identidade, a gente perde de vista quem realmente é, quem está controlando os dispositivos de opressão. E é importante se conectar a isso, né? Então, aí eu trabalho com essa noção. E encerro o livro falando sobre identidades como resistência, como uma forma de superação das desigualdades. Bom, é isso. Eu fico muito grato pelo momento de escuta de vocês, por essa oportunidade de falar sobre minha obra. Valeu, muita gratidão, meu obrigado. Leandro, nós é que agradecemos, né?
esse título de cara já chama a atenção, acho que da maioria de nós, né? Colonialidade normativa, que é algo contra o qual nós temos empenhado forças e energias, né, de estudo e de trabalho para tentar superar, né, e viver justamente uma outra proposta, que não é essa que nos foi imposta, como você acaba de falar, né, por tantos séculos. Muito obrigada por sua obra, obrigada, né, por sua disposição em vir compartilhar conosco um pouco dela. E o Leandro também vai ficar disponível aqui com a gente para o final para poder discutir um pouco mais através das perguntas, dos comentários. Quem quiser fazer alguma pergunta, algum comentário, pode fazer no chat que a gente consegue capturar para lançar aqui depois, tá bom? E agora a gente vai chamar a apresentação da última obra, que é uma organização, né, dos Poemas de uma Vida Inteira, de autoria de José Pereira, que foi organizada pela Ana Lúcia Pereira e pelo professor Francisco Gonçalves Filho. E eu já os apresentei, mas aqui também tem um pouquinho de quem foi José Pereira, que são os autores dos poemas que compõem a obra. Eu vou falar rapidamente, porque certamente que os professores também vão falar um pouco mais sobre ele, né? José Pereira nasceu em Disseu, distrito rural do município de Marília, estado de São Paulo. Trabalhou na roça desde criança e aos 11 anos de idade foi morar em Marília para concluir o quarto ano primário. Conseguiu cursar até o quarto ano ginasial, atualmente no ano do ensino fundamental. Aos 13 anos foi trabalhar na empresa Libra Gráfica, na qual aprendeu o ofício de encadernador de livros. Em 1965, foi aprovado em concurso público na Secretaria da Fazenda do Estado de São Paulo. E cinco anos depois, foi trabalhar no Fórum de Marília, onde permaneceu por 18 anos. Após se aposentar, continuou trabalhando como encadernador na encadernadora São Sebastião, até recentemente. Esse é o autor dos poemas que compõem a obra Poemas de uma Vida Inteira, de autoria de José Pereira. Ana Lúcia Pereira e Francisco Gonçalves Filho são os professores, né, que escreveram a obra e que nós estamos aqui ansiosos para ouvi-los e ouvir um pouco mais sobre essa obra. Parabéns, professores, sejam muito bem-vindos a esse momento tão precioso para todos nós do COPEN Norte. Muito obrigada, professora Flávia. Quero saudar aqui o professor Claudemir, professora Carolina, o Leandro, também são autores, e saudar o professor Francisco, que está aqui dividindo esse trabalho comigo, né? Pedir licença aos nossos ancestrais para poder fazer uso da fala, pedindo licença também ao meu pai, José Pereira, né, que é o autor dessa obra que nós trazemos aqui e que tivemos uma oportunidade de publicar essas obras, né? Eu acredito que tenha sido o nosso grande projeto, meu e do Francisco, em período de confinamento. Ou seja, nós decidimos fazer aquilo que a gente tem falado ao longo de todos os anos, né? Ou seja, publicar aquilo que meu pai ele tem produzido ao longo de sua história de vida. E essa obra, ela tem um diálogo com a fala, né, trazida pela professora Carolina, a fala trazida pelo Leandro, porque essa obra é o resultado daquilo que nós chamamos de sabedoria ancestral, né? Ou seja, José Pereira, um homem negro, né, e que viveu, nasceu em 1938, na década de 1940, numa cidade, né, no interior de São Paulo, e ele é originário de uma família de imigrantes, né? Ou seja, os pais vieram da cidade, do estado de Minas Gerais, né? O pai é de Salinas, em Minas Gerais, e a mãe é da cidade de Catolé, na Bahia. Ou seja, é uma junção de duas culturas, né? Duas tradições negras, e ele passa a ser, como filho mais velho, né, de uma família tradicional, ele traz na sua história, no seu corpo, né, quando a gente fala da corporeidade, traz no seu corpo, na sua história, também a responsabilidade, né, de ser o filho mais velho. E à medida que ele decide, né, que é uma decisão, ele, o território, que a gente tem esse conceito de território, a família Pereira, né, essa família
que chega no interior de São Paulo e começa a trabalhar no campo, né, ele decide ir para a cidade, ele decide estudar, né, e porque o que era proposto para uma criança na década de 1940, que estava na zona rural, estudar de primeira até a terceira série, então, que é o primeiro ano agora. Então, ele vai para a cidade, ele tem acesso à leitura, ele tem acesso à escrita, ele tem acesso, né, quando foi lida ali, Tilibra, que é era uma grande gráfica na cidade de Marília, mas também uma editora, ou seja, vários materiais que essa marca Tilibra carregava. Então, ele foi um trabalhador anônimo dessa empresa, e onde ele aprendeu a função dele, né, que é ser encadernador de livro, que ele encaderna livro. E nessa arte de encadernar livros, de se relacionar com as pessoas da cidade de Marília, ele passa a ler e a escrever, né? E ele passa a expressar os seus sentimentos, a sua prática, ele passa a expressar através da poesia. E o meu papel, né, na verdade, nesse livro, é fazer isso, né? Escrever essa história, né? Que é o que a Carolina coloca, né? Desse sujeito histórico, desse protagonista negro, né? E escrever a história dele contextualizada em seu tempo, né, nas dificuldades que ele traz para o acesso à educação, as dificuldades que ele enfrenta no acesso ao trabalho, as dificuldades que ele enfrenta fundar a sua própria família. Ou seja, o livro traz um pouco as poesias, né, e o encontro dele com a minha mãe, né, que é a grande inspiradora dele, né, quando ele faz a poesia. Quem é essa mulher? Uma mulher negra empregada doméstica, né? E as dificuldades que eles têm para o namoro à medida que ela serve na casa dos grandes fazendeiros de café no interior de São Paulo, né? Então, família Galdino de Almeida, na cidade de Marília, é uma família que a gente chama dos pioneiros, quer dizer, os brancos são os pioneiros, né? Os trabalhadores da fazenda, ninguém conta a história deles. Quer dizer, quando cita Galdino de Almeida, todo mundo sabe quem é. Mas o que que acontece? Essa empregada da casa, ela tem também a dificuldade do namoro, porque viaja com os patrões para a capital, né? Porque eles tinham casas na capital e tinha casa ali no interior, então, para servir essas pessoas. Então, ele vai fazer as poesias falando desse distanciamento no momento da viagem dela, né? E depois vai produzindo. E quando a gente diz produzindo, porque sendo filha dele, nós recebíamos esse material, né? Ou seja, no dia do meu aniversário, no dia do aniversário das minhas irmãs, o presente que nós recebíamos eram as poesias. Então, eu só trago um pouco essa introdução, né? Dizer dos dois, José Pereira, que ele é de Marília, de São Paulo, no distrito de Dirceu, Maria Isabel de Castro Pereira, que ela é de Miraí, no estado de Minas Gerais, formam essa família e eles vão produzindo esse saber ancestral que orienta toda a nossa vida. Ou seja, a partir dessas dificuldades que ele enfrenta, que ele nos incentiva a estudar. Então, todos os seus filhos, para fazer um curso universitário, foi desejo dele para que nós pudéssemos estudar. E, para mim, esse livro marca, né, um pouco daquilo que vem a ser os valores afro-brasileiros, ou seja, além da oralidade, das memórias que eles nos contam, a questão da religiosidade, né, os terços que nós rezamos juntos em família, as crenças que nós tínhamos em família, né, essa fé na vida, né, que eu acredito que meu pai é um griot, minha mãe é uma griota, né, e também os marcos, né, porque era na nossa casa que ele fazia o esforço de tirar uma fotografia, de guardar essas fotos, de arquivar essas fotos, e a família ia também para, no momento que necessitava desse material, que as fotos, né, dos encontros, enfim, ele também teve esse, desculpa a palavra, mas essa sacada, né, ou seja, de trazer, de registrar e guardar. Então, eu acredito que essa obra, né, para nós é um legado, não só para nós, a família, que até então, né, até no mês de janeiro de 2021, era um arquivo pessoal. E aí, com a proposta de publicar esse material, ele passa a ser um arquivo que está à disposição daqueles e daquelas que
valorizam a ancestralidade negra. Então, eu quero passar a palavra para o Francisco, que eu acredito que eu sou suspeita, né, sendo filha dele, para falar, porque do quanto eu admiro esse trabalho e de quanto eu tenho familiaridade com o trabalho. Então, passar para o Francisco, como historiador e organizador do material, para ele fazer uma fala. Obrigada. Nós que agradecemos, professora Ana Lúcia, e, de certa forma, Ana Lúcia Pereira é mais do que coautora desse livro, do senhor Pereira, porque, assim como a dona Isabel, né, que tem texto no livro, Ana Lúcia é fonte inspiradora, na medida como filha, né, e como alguém que ajudou e que ajuda a família a vencer os dilemas da vida e se fortalecer, se consolidar enquanto uma família negra, afro-brasileira e que tem consciência da sua história, né? Essa fala da Ana Lúcia, ela é o último capítulo do livro, estão todos convidados a ler, né? Uma reflexão muito profunda e uma grande consciência da sua história, né? O livro do senhor José Pereira é um livro de poesias, 34 poesias, né? 34 poesias. E o que nós fazemos é exatamente fruir, né? Beber dessas poesias, desse conhecimento e fazer a nossa interpretação. Cada um faz a sua interpretação. Então, o que eu vou fazer com vocês aqui é um gostinho desse material fantástico do seu Zé Pereira, que fala da vida, né? O livro é organizado em duas partes. A primeira parte são as poesias dele, e a segunda parte, a primeira parte são as poesias digitadas por nós, então, usando as tecnologias atuais, o computador, a impressão, né? Tá lá. Então, livre acesso, com tranquilidade. E a segunda parte, nós estamos, né, vocês viram aí que a presença de historiadores aqui nessa mesa de lançamento é grande. A segunda parte é um desafio nosso como historiadores, não só para nós, mas para vocês também, leitores, né? A segunda parte do livro, nós publicamos as fontes digitalizadas. O que são essas fontes digitalizadas? Muito interessantes. São os rascunhos do senhor José Pereira na escrita da poesia. Rascunhos do ano 2000, de 90 e pouco, de 2007, 2016, papéis, inclusive, amarelados com o tempo, papéis que eram de anotações, que vêm junto com contas matemáticas, tentando pagar a conta do mês, ou até um joguinho de bicho que ia ser feito. Então, imagina que essas poesias estão nesse meio, demonstrando que faz parte do cotidiano. Não é um conjunto de poesias feita para publicação. Não! São poesias de uma vida inteira e que merece esse olhar, né? E como a vida inteira, o que é uma família, não é? Típica, nossa, afro-brasileira, né? Que tem a sua religiosidade, então vai aparecer essa religiosidade na poesia, né? Tem, também ama, né? Também sente ciúmes, também sente raiva, também sente alegria. Isso vai aparecer na poesia. Sente saudades, poesias voltadas para a questão da saudade. Muito interessantes, né? E tem algumas que tocam mais a gente, outras. Acho que vocês vão gostar do livro, né? Como eu tenho 6 minutinhos aqui, eu vou fazer uma experimentação com vocês. Bom, eu tenho várias poesias nesse livro que eu gostei muito, né? Mas tem uma que eu acho que é cara para nós da história, para nós afro-brasileiros, né? E para nós que estamos começando a nossa vida e olhamos para os nossos ancestrais e aprendemos com eles. E aí passa na cabeça uma noção de tempo. E a noção de tempo para a história é cara, é importantíssima.
para a compreensão, né? E ele tem uma poesia que é assim: Amor e o Tempo. Por que eu amo tanto? Agora eu vou embora. Mas se ela não me quer, por que eu vou perder tempo? O tempo é como o vento. Ele vem de mansinho, depois me leva ao relento. Assim eu não aguento. O amor é como o vento. Vem, me carrega, eu não aguento. E o amor, com jeito de vento, me abraça, me beija a todo momento. Amor assim, eu não quero mais, eu não aguento. José Pereira. Veja que lindo, né, esse poema, que nos ajuda a pensar uma série de coisas, né? E nós queremos, então, nesse momento, com essa poesia, com essa explanação da professora Ana Lúcia, com a autora da obra, saudar o autor, José Pereira, que tem 84 anos, né? E que nos acompanha nesse momento, né? Pelas redes sociais, né? Pelo YouTube, em sua casa, e toda a sua família também. Saudar a dona Isabel de Castro, coautora, tem texto no livro, né? E dona Isabel, que é esposa do seu Zé Pereira, e é fonte inspiradora, né? Eu diria que, de alguma forma, é coautora das poesias também, porque nas poesias do autor, ela os inspira e, ao mesmo tempo, como diz Marx, né? Para que a gente possa fazer poesia, pensar a nossa cultura, é preciso primeiro comer, vestir, ter um lugar para habitar, né? Preciso ter as condições materiais. E a história que Ana Lúcia nos narra aqui, né, e que aparece ao longo dessa obra, é essa luta, a luta pela sobrevivência, a luta para criar as condições para hoje fazer poesia, ou para hoje mostrar as poesias que foram feitas ao longo da vida inteira. É importante lembrar que tem um outro pensador que está fazendo 100 anos esse ano e que nos ajuda a pensar essa obra e a gente faz referência lá. Que você já sabe quem é, não é? É o nosso patrono da educação, Paulo Freire. E o Paulo Freire tem um capítulo importante em Pedagogia do Oprimido, que ele diz o sentido do diálogo. O sentido, eu diria que, o que é fazer poesia, se não, senhor José Pereira, estabelecer uma outra forma de diálogo, né? E ele vai dizer, o Paulo Freire, o que é o diálogo, e ele vai dizer por que nós precisamos dialogar, né? Na acepção radical da palavra diálogo, né? Dialogar é a vocação de todos nós de ser mais, não de ser menos, de ser mais, de afirmação da nossa humanidade. Então, é dessa forma que eu gostaria aqui, né, de contribuir com o lançamento deste livro, dessas 34 poesias, lembrando que a poesia 35, o seu Zé Pereira dá outra lição para todos nós. Ele escreve na página 35, escreva aqui a sua poesia. Assim como eu, seja coautor, seja autor da sua própria poesia. Veja, o grande mestre, senhor Pereira, também se colocando como aluno, querendo ouvir o aluno também ser professor, né? Mais uma lição freiriana aí para nós, né? A lição da docência, né? Aquele que é docente e é discente ao mesmo tempo, aquele que é mestre, mas também é discípulo, aquele que é aluno, mas também é professor. Então, a gente percebe todos esses elementos nessa obra, né? É digna de uma família afro-brasileira na resistência, né? E nesse momento, se unindo a todos, né? Inclusive
com os colegas que publicam obras, que leem, que estudam, para dizer o seguinte: a gente precisa se unir, precisa pensar sobre a nossa vida e precisa transformar isso em elementos, né, que ajudam outras pessoas a também pensarem sobre si. Muito obrigado e vamos à reflexão. Obrigada a vocês, professora Ana Lúcia, professor Francisco. Que prazer que é, né? Que delícia que é ouvi-los. Eu estava aqui pensando como... A gente estava conversando também aqui no chat privado, né? E todo mundo, acho que compartilhando da mesma ideia de que como essas obras se casam bem, né? Se eu tivesse ouvido antes, eu só teria feito uma pequena troca, né? Que era... Eu teria deixado o Leandro falar primeiro, porque ele vem com a questão metodológica, né? Mais academicista. Aí vem para a Carolina, que super nos encanta ali com a fala muito voltada sobre memórias, e outra que é um de poesias, que é realmente um delírio para quem está escutando, né? A gente está comentando aqui no nosso chat privado que nós queremos ler muito todas essas obras, né? Espero que realmente fiquem bem acessíveis para que a gente possa usufruir delas, que são obras riquíssimas. E, mais uma vez, eu repito, como eu venho da história... Todas essas falas são falas que me encantam profundamente, né? Estou muito grata aqui de ter a oportunidade de estar aqui ouvindo vocês, ouvindo dos trabalhos de vocês, né? E eu vou aqui para o chat. Não sei se vocês estão conseguindo acompanhar, mas tem vários elogios aqui, né? As pessoas parabenizando vocês, à medida que vão ouvindo, né? Vão parabenizando. Eu não sei se nós temos perguntas, mas eu vou fazer uma primeira pergunta aqui, enquanto os colegas me apontam aqui. Se tem perguntas, deve ter alguém monitorando lá o chat. Eu também estou acompanhando, mas quando a gente está aqui dentro da sala de transmissão, a gente consegue ver menos, né? Então, acho que, assim, uma coisa que eu queria perguntar, como colega de vocês, também vivo na luta da tentativa da escrita, é que desafios vocês enfrentaram, né, para que hoje parece tudo tão lindo e a gente só vê a parte bem bonita, né, da que a fala de vocês. Com certeza vocês estão bem felizes. Se nós estamos felizes por ouvir os resultados, mais felizes estão vocês por contar os resultados de vocês, né? Mas a gente sabe que que para chegar nesse resultado tem um longo processo. Ainda mais a Carolina, acho que eu entendi que é fruto da dissertação dela, né? E, assim, eu também estou no processo de doutorado, igual o Leandro, e que não é um processo nada fácil, esses processos de pós-graduação, né? Recolher as memórias de um familiar, a professora Ana Lúcia até falou, sou suspeita, né? Eu sei que também deve ser bem difícil, né, fazer esse trabalho tão íntimo assim. Então, eu imagino que vocês devam ter enfrentado muitos desafios, ainda mais além desses percalços próprios de quem escreve, da pesquisa e da escrita. Nós vivemos em um país em que não tem grandes incentivos para que esse trabalho seja feito, né? Então, eu, como colega de vocês, né, e como grande admiradora já da obra que vocês escreveram, eu gostaria de perguntar que desafios vocês enfrentaram no percurso da escrita de vocês. E eu vou passar a palavra para vocês, enquanto eu revejo aqui se tem alguma palavra aqui, alguma pergunta aqui no chat, tá? Bem, acho que eu vou, então, abrir a fileira e depois meus amigos seguem, né? Assim, então, gente, eu estou impressionado, né? Impressionado, acho que não é bem a terminologia, porque eu já esperava sempre muito, né, do Copene, vem coisa sempre muito gostosa, mas o fato de essa mesa de lançamento de livros trazer a presença, né, da ancestralidade, eu acho que isso é gritante, né? Então, assim, é maravilhoso. Então, é uma mesa que trabalha com memórias. Eu tive muitas dificuldades e que dizem respeito à situação da pandemia, né? Então, eu estava trabalhando em casa, em home office,
E aí, escrevendo, então, tinha toda aquela dificuldade de... Tudo estava orbitando em torno da casa, né? Então, assim, quando você trabalha fora, há uma divisão mais clara, mais específica sobre o trabalho e a casa. Escrever durante a pandemia, então, foi uma coisa bem, bem densa para mim, porque eu estava experimentando isso, todos aqueles desafios da rotina, do trabalho em casa, e toda essa dimensão do sofrimento humano que foi e é essa pandemia no Brasil, né? Então, a todo tempo aquilo vindo muito à tona, revirando mesmo o corpo nos seus sentidos mais íntimos, né? Porque nós estávamos de ladeira abaixo no ano passado, no segundo semestre do ano passado, quando eu me dedicava com maior empenho na escrita do livro. Então, vinha uma escrita bastante visceral também, né? Então, ao mesmo tempo, eu conseguia produzir mais nesse trabalho. Mas foi isso, né? Escrever durante a pandemia foi muito difícil, de certo modo, por lidar com todas as questões que estavam acontecendo, e principalmente com os nossos, né? Com os irmãos e as irmãs indígenas, negras e LGBTIs, LGBTQIs, que estavam, né, na linha de frente da vulnerabilidade, né? Então, isso mexia bastante comigo também. E é mais ou menos, acho que esse foi o meu maior desafio também. Sim, obrigada, Leandro. Quem mais pode responder sobre seus desafios? Muitas pessoas aqui estão perguntando, né, como faz para adquirir a obra. E a organização do Copen Norte colocou lá o link de acesso de compra de cada uma das obras, tá? Link dos sites, que eu quero dizer. Bom, falar sobre as dificuldades, né, que a gente teve aí para a publicação. É interessante porque todas as vezes que nós, que somos pesquisadores, historiadores, nós olhamos para um trabalho como o do meu pai, você vê que é fonte de pesquisa para verificar como ele conseguiu, né? Porque ele é um homem vitorioso, né? Como ele conseguiu estudar a gente, como ele conseguiu enfrentar toda a forma de racismo. E tem uma história do meu pai que eu conto e que é importante para as pessoas que estão na educação básica saber. Ele estava na quarta série ginasial e aí, por conta de um décimo em matemática, ele reprovou, e essa reprova, por causa desse um décimo de matemática, impediu ele de dar sequência, que os colegas dele que deram sequência fizeram direito, que naquela época os homens faziam direito, na cidade de Marília, interior, e as mulheres elas iam fazer justamente a pedagogia, né? Tinha lá a Faculdade de Ciências e Letras, que é a Unesp hoje lá. Para mim, isso é o símbolo do racismo, do preconceito, da discriminação, ou seja, o que aquela professora, naquele contexto histórico, imaginava? Um jovem negro em sala de aula, que era gráfico, ele trabalhava, estudava, e ele queria passar, né, para um outro patamar, né? E o que significa esse degrau? Então, a obra dele é um símbolo de superação. E quando nós resolvemos trazer, nós estávamos vivendo um processo aí de confinamento, e eu sentia muita dor, porque cada poesia é uma história, né? E por mais que ele que escreveu, quando a gente lê, a gente imagina ali, né? Porque o espaço dele, né, a encadernadora, é um cômodo da nossa casa, né? Então, ele terminava o trabalho dele, as poesias dele, ele deixava, ou ele entregava para a gente, ou ele lia, ou a gente encontrava. É muito legal. Então, eu falava para o Francisco, olha, não é fácil para mim, para minha irmã, para minha mãe, selecionar o material, né? Aquele que vai ser publicado, enfim, para selecionar. Então, nesse sentido, essa dificuldade foi grande, e esse distanciamento que ele, né, o Francisco, teve foi importante, porque para nós, cada
poesia é uma história que toca diretamente no nosso âmago, na nossa história. De, principalmente, eu acredito, para quem tem essa sensibilidade do que vem a ser o racismo, preconceito, a discriminação, é, poder perceber como um homem ele tem os valores, né, de instituição de uma família, e ele tem os valores de como ele tem que manter a sobrevivência dessa família. Né? E é difícil, porque essa que a gente chama dessa essa obrigação que é própria de uma família patriarcal, eu acredito que pesa muito no corpo, na saúde, enfim, da pessoa, né? E aí eu posso dizer que não, também não é fácil ser um homem, né, numa sociedade racista, preconceituosa e que discrimina, né? E não é fácil ser um pai de família. Então, ouvir as histórias dele e cada poesia que chegava nas nossas mãos, é, foi muito difícil. Então, a publicação, ela realmente é o que a professora Flávia colocou. Hoje é uma felicidade, mas também tem esse momento de dor, né? É, então, eu acredito isso, que é um misto. Eu acho que é uma grande contradição isso tudo, né? A dor e a delícia de ser o que é, né? É isso. É verdade. Professor Francisco? Muito obrigado. Então, só a Ana falou da dor e a delícia, né? E aí falou como a pergunta é sobre a dor, né? As dificuldades. E no caso, ela falou a dor e a delícia, então eu vou ficar com a parte da delícia, né? Alguém que tinha um certo distanciamento e pôde ajudar, né, na seleção e interpretação desse material. E uma das dificuldades, e aí eu estou falando do ponto de vista metodológico, reside na hora do ordenamento dessas poesias e da compreensão por bloco, sem você denominar. Então, por exemplo, entender que essa parte ele é o seu José, um tanto romântico, se expressando em relação à natureza, em relação à afetividade. Nessa parte é o seu Zé religioso, né? Católico, né? Com os seus santos, com as suas rezas, né? Com as suas orações. Nessa parte, o seu Zé conectando tudo isso. Então, veja, o seu Zé tem poesias assim que você vai achar até um tanto tradicionais, né? E poesias que saltam para um momento. Veja, em 2002, o que o seu Zé faz, 2002, deve ter jovem assistindo isso aqui, que nasceu nessa data aí, nesse ano aí, ou até 2003, 2004, e, portanto, não é? Olha lá, em 2002, quando a gente tinha um celularzinho, aquele celularzinho que parecia um tijolo, né? Que não tinha nem nada dessas redes sociais, gente, né? O seu Zé escreve uma poesia em 2002 que se chama Meu Celular Ligando para Deus. Desculpe meu linguajar, me perdoe, meu Deus. Te ligo a toda hora, a todo momento. E você nunca está ocupado, sempre atendendo meus pedidos, minhas dores, meus lamentos, os meus desentendimentos. Por longos dias e por muito tempo. Às vezes a gente pede tanto para o Senhor perdoar, para dar força, calma e paz. Às vezes sinto que não sou um portador daquilo que peço. E você atende, compreende, perdoa e me dá tudo. Mas aí eu mudo e esqueço de você. Não tenho mais paz e me sinto perdido de tanta dor. Te peço outra vez. Peço-lhe perdão, porque sei que errei. E nem sei por que motivo, mas mesmo assim eu te ligo e peço por todo o amor do mundo
que me dê a paz novamente, conceda o perdão para esse irmão. Por isso, meu Deus, tu não podes ser considerado como o meu celular. É de ti que eu preciso. É você que impulsiona o meu coração. Sem ti, não sei o que será o meu viver. Porque você fez o universo, fez o mar, fez os rios, os animais e tudo que existe. Fico triste de tanto te ligar e você atender. Quando toda a multidão fala com você e você atende sem titubear, sem se arrepender. Obrigado, Senhor. Meu agradecimento por tudo que tenho vivido, por esta força que me dá, pela oportunidade de poder caminhar. Meu Senhor, meu celular, em qualquer lugar é só ligar. Vou pedir perdão, da cabeça até o calcanhar. Seu Zé Pereira. Lindo! Ansiosíssima para ler, delícia. Vou passar para a professora Carolina. Lindo, lindo, professora, ainda mais com a sua declamação, né? Com emoção, assim. Eu diria que no percurso da escrita eu tive dois desafios principais. O primeiro deles diz respeito ao trabalho com documentos do século XIX, né? Porque eu estou tratando aqui de história de sujeitos que viveram em 1850. E por se tratarem de sujeitos de origem africana, muitas vezes o próprio registro do nome deles era feito, né, sem dar uma maior atenção. Então, o que eu quero dizer com isso? Os nomes escritos de maneira diferentes, nomes sem o sobrenome, muitas vezes acontecia. Então, para eu perseguir os rastros, né, conseguir encontrar uma maior quantidade de documentos para escrever, reescrever a história desses sujeitos, a gente que é historiador esbarra nesse primeiro ponto, que é no século XIX, então, a escrita desses documentos, por outrem, né, eram as autoridades da época que escreviam esses documentos sobre sujeitos de origem africana, que depois, a partir de uma leitura que a gente diz a contrapelo, né, nas entrelinhas, para tentar buscar as experiências desses quatro personagens, a gente encontra essas dificuldades na hora de cruzar documentos. Então, muitas vezes, o nome do Manuel é escrito com uma grafia lá no inventário de bens dele, mas lá no registro de batismo que a gente tinha da paróquia de Nossa Senhora do Desterro, estava escrito de uma maneira diferente. Então, esses detalhes da pesquisa histórica muitas vezes acabam atravancando também, né, a nossa busca pelo resgate da memória desses sujeitos. E um segundo ponto, eu diria que é mais relacionado à didática, né? Porque a proposta do Prof. História era que a gente aliasse a pesquisa ao ensino. Não que o professor da educação básica não faça pesquisa, a gente constantemente faz pesquisa, né, para pensar em estratégias, novos temas para levar para a sala de aula. Mas escrever, né, discutir conceitos, a teoria em si, para mim isso era um grande desafio. Então, aliar esses conceitos que são mais complexos, como, por exemplo, diáspora, identidade, a própria ideia de colonialidade que eu trago no livro, e pensar em como que eu vou trabalhar esses conceitos com os meus estudantes do ensino fundamental, isso foi um desafio também, né? Em como não deixar de trazer toda a complexidade desses conceitos, mas ao mesmo tempo levar para a compreensão em sala de aula. Então, eu diria que esses foram os dois grandes desafios no momento da escrita. Obrigada, professora Carolina e os demais, né, por compartilharem conosco, porque acho que é importante, né, a gente pensar que isso daqui é o resultado de um longo processo que vocês provavelmente vocês desenvolveram, né, por um longo tempo. Às vezes a gente acha que a pesquisa, que a gente vê o resultado tão bonito, não teve tantos desafios, e na verdade é um empreendimento bem
que nos desgasta bastante, né? Necessita de bastante empenho, energia, tempo, né? E vários tipos de recurso. Bom, como nós só temos elogios lá no chat, nenhuma pergunta, eu vou passar a palavra para que vocês possam fazer as considerações finais de vocês, deixando aqui o meu muito obrigada em nome do terceiro Copen Norte, em nome das pessoas que estão ouvindo também, né? Porque eu também sou, embora esteja aqui, mas também sou uma ouvinte, estou aqui muito feliz, muito grata, como eu já disse, pela oportunidade de poder ouvir um pouco do trabalho de vocês. Então, eu passo a palavra para vocês poderem fazer as considerações finais. Bem, eu quero imensamente agradecer a todas as pessoas que trabalham e que trabalharam e que ainda vão trabalhar na realização desse COPEN, pela dedicação de cada uma e de cada um de vocês durante esse período, para que momentos como esse pudessem acontecer. Então, eu sou muito grato pelos esforços e pela dedicação de vocês. Muito obrigado para quem deu seu tempo, seus ouvidos, sua mente para nos ouvir, me ouvir nesse momento. No livro, em cada palavra, tem o registro da nossa história, da nossa ancestralidade, da nossa trajetória, de todas as rupturas que nós fizemos, de todos os esforços que nós empenhamos decididamente para avançarmos nessa vida, né? Então, eu espero que onde esse livro chegar, alcance a vocês, em vocês, um pouco da luz que habita em mim e que minhas experiências, meus saberes, minha vida seja colocado a serviço para o crescimento de todos vocês. Muito obrigado pelo carinho, pelo acolhimento do COPEN, de vocês, pelo Colonialidade Normativa. Muito obrigado. E por Ana, né, Francisco, Carolina, por vocês aqui que partilharam esse momento comigo, sabe? Muito obrigado, uma riqueza imensa. Ouvir a professora Ana, o Francisco, com as declamações, assim, uma riqueza imensa. A Flávia, então, muito obrigado por tudo, né? É o que eu tenho a dizer. Gratidão. Também nós vamos agradecer aqui, o Francisco vai fazer uma apresentaçãozinha aí. Eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês. Deixei aí meu endereço de e-mail, analuciap@uft.edu.br, para a gente estar socializando o trabalho com quem fizer a solicitação. E aí, Francisco vai, em nosso nome, fazer uma pequena apresentação. Importante dizer que na página 46 do livro, a poesia número 1 do seu Zé Pereira foi musicada em ritmo de capoeira e apresentada, inclusive, no Festival de Músicas de Capoeira do Rio de Janeiro, Festival Galo Já Cantou. E percebam o desdobramento de uma produção dessa. Vamos lá. Eu não aguento.
eu não aguento. Me abraça, me beija a todo momento. Capoeira é como um vento. Vazio, me leva ao relento. A todo momento, meu camaradinha. Galo cantou. Galo cantou. Seu Zé Pereira, viva o terceiro Copene. Que delícia, que privilégio, né? E a gente vai encerrar com as considerações finais da professora Carolina. Agora, né, professora Flávia, agora ficou até sem graça, assim, depois... Menina, isso aí era para ser a última. É verdade. Não, mas brincadeiras à parte, eu agradeço, então, pelo compartilhar. Dizer que o Copene é sempre um evento muito enriquecedor, eu sempre digo que de todos os eventos acadêmicos, assim, parece que o Copene é aquele que mais dá para a gente, assim, um gostinho de quero mais, porque a gente sempre sai muito melhor do que... entramos, né, que começamos o evento. Então, eu agradeço pelo momento da partilha, por ouvir os colegas, né, e por saber que tem mais gente construindo, né, buscando construir um mundo melhor, como a gente pensa que nós gostaríamos para o futuro. Então, agradeço pela partilha, pela organização do evento, e desejo um bom restinho de evento a todos. Sim, nós é que agradecemos, né? E vamos, que já nós temos mais uma mesa aqui no Copene Norte, mais tarde, né? Nossa mesa noturna. Muito obrigada, colegas, por esse momento. Obrigada a todos que ficaram conosco até agora. Tenho certeza que vocês também se deliciaram aí, tanto quanto eu, né? Com tanta obra linda que a gente acabou de ouvir aqui, os resuminhos que só nos deixaram com gostinho de quero mais. Parabéns aos colegas pelo excelente trabalho, que tanto vai contribuir conosco, né, com a sociedade em geral. Parabéns.